Salve, salve, pessoal! Sou Rodrigo Barbati, estou aqui para você para comentarmos um pouquinho o simulado de arquivologia, uma parceria da Folha de Erigida e Núcleo de Estudos Alessandro Ferraz. O objetivo aí é apresentar de forma direta e pontual exemplos de questões que poderiam estar presentes em provas dos tribunais na matéria arquivologia. Legal? Então vamos ao que interessa. Vai aparecendo para você aí a nossa correção para que você possa acompanhar o conteúdo, tá bom? Sempre interessante observar o estilo, né, das organizadoras, como tem trabalhado em termos de provas. Veja aí a questão. Olha lá, pergunta de 2011 do TRE do Amapá. Quando os arquivos originários de uma instituição mantêm sua individualidade, não sendo misturados ou de origem diversa, diz que foi respeitado que princípio? Então, a arquivologia, como qualquer área do conhecimento, tem princípios. Que princípio seria esse? Esse de não misturar? Palavra mágica para você observar. Princípio da proveniência. Observe, olha lá. Não é? É um princípio básico, né? Fundamental, é o principal princípio da arquivologia. Aquela coisa, não deve se misturar. Não misturando os documentos que vêm de origens diferentes. Cada qual em seu fundo ou núcleo. Então é aquela história, não misturar documentos com os de outros documentos. Essa é uma característica. Então aí você vai observar. Sendo assim, o princípio da proveniência é muito comum em prova. Isso você vai visualizar, certo? Então, voltando ao exercício, eu falei, não misturados, não mistura. Aí então, para nós, resposta E, é um princípio da proveniência. Olha lá, essa da GV, hein? TRE do Pará. A respeito do ciclo de vida dos documentos. Analise as afirmativas a seguir. Arquivo de primeira idade, também chamado de arquivos correntes. São constituídos documentos consultados frequentemente. Os arquivos de segunda idade, também chamados de históricos. Constituídos documentos que perderam sua natureza administrativa. Isso aí tá errado, hein? Arquivos de terceira idade, também chamados de intermediários. Também tá errado. Tá trocado a 2 e a 3, hein? É só inverter aí, não é? Constituídos documentos que são eliminados por não apresentarem mais utilidade para a instituição. Então, veja, é sempre interessante observar que arquivo intermediário pode ser eliminado. Arquivo permanente também chamado de histórico. Ah, muito bem. Como é que fica a resposta para nós? Não é? Se apenas a afirmativa 1 está correta, será que ela está correta, professor? Vamos observar como referência. Olha lá, corrente. Conjunto em curso, em uso, documento está usando. Intermediário, aqueles que vêm dos arquivos correntes aguardando destinação final. Eliminação ou guarda permanente. E, olha lá, arquivo permanente, em decorrência de seu valor histórico, probatório e informativo, eles são os arquivos permanentes. Muito bem. Sendo assim, qual seria então a nossa resposta? Porque a 2 e a 3 estão erradas. Consequentemente, olha lá. Só a afirmativa 1 está correta. Mais uma. Olha lá, essa também do TRE do Amapá. Em seu ciclo de vida, vale sempre aí observar, em seu ciclo vital, os arquivos passam por fases sucessivas, a que se convencionou chamar de corrente intermediária e permanente. O ingresso de documentos nessa última etapa é conhecido como. Como é que chama quando os documentos chegam na fase permanente? Tem um conceito para isso, hein? Qual seria o conceito? O conceito de recolhimento, a transferência de documentos dos arquivos correntes ou intermediários para os arquivos permanentes. Ah, então os arquivos correntes ou intermediários para os arquivos permanentes é recolhimento? É recolhimento. Olha lá a resposta para você observar. Recolhimento. Muito bem. Facinha essa aí, né? Tranquilinha? Não tem mistério, meu amigo. Não tem mistério. Fica de olho, hein? Próxima questão para você visualizar. Mais uma perguntinha aí, TRE de Alagoas. Aos serviços de protocolo cabe o quê? Entre outras atividades. O que será que o serviço de protocolo faz? Não sei, professor. Olha aí, protocolo. Setor encarregado de recebimento, registro, distribuição, movimentação ou tramitação de documentos em curso. É ele que cuida da entrada do documento na organização. Então você observou, quando você vai para a nossa alternativa, olha lá,
Acondicionar documento de valor histórico? Não. Cuidar da tramitação do documento? Sim. Armazenar? Não. Regras de acesso? Não. Tabela temporalidade? Também não. O que que ele faz mesmo, professor? Cuida da tramitação. Viu a palavrinha mágica lá? Tramitação de documentos. Dá uma olhada na questão 5. A gestão de documentos engloba, entre outras fases, as fases do. Olha, as fases do quê, meu? Do, de. Quem fez isso? TRE do Mato Grosso, CESP-UNB. Que fases estariam presentes aí, né? Vale sempre observar. Não sei, professor, que fases nesse negócio aí. Não? Então vou te mostrar. Olha lá. Fase: produção, utilização, avaliação e destinação. As três fases. Opa, aí ficou fácil, hein, professor? Tranquilo, olha lá. Produção: elaborar documentos. Utilização: fluxo necessário para o documento cumprir sua função. Fases correntes intermediária. Avaliação e destinação. Que é aquela história? Destinação final do documento: arquivo permanente ou eliminação? Ah, então já estou sabendo qual é a fase aí, hein, amigo? Tá sabendo? Então observa. Olha lá. Produção e destinação? Eu encontrei essa palavra. Emulação e migração? Isso aí é arquivo digital. Conservação e restauração. Preservação de documento, eliminação e preservação, criação e aquisição. Não, professor, nada disso. Produção e destinação, as fases de produção e destinação. Olha aí a sua resposta mágica. No processo de avaliação, entende-se por transferência, passagem de documentos para que arquivo? Transferência, passagem. Vamos lá, professor, não sei. Já sabe? É a passagem de documentos dos arquivos correntes para os arquivos intermediários. Batatinha essa, tranquila, hein? Recolhimento é para o arquivo permanente. Transferência para o arquivo intermediário. Que beleza, professor, que beleza. Olha lá, ó. Transferência para o arquivo corrente. Recolhimento para o arquivo intermediário para o arquivo permanente. Que beleza, olha lá. Viu? Comparou? Transferência vai para o intermediário. E recolhimento vai para o arquivo permanente. São assuntos muito parecidos, mas só guardar os dois conceitos, a diferença entre eles. Olha lá, no processo de avaliação, entende-se por transferência. Essa passagem já passou, professor. Então, seria o quê? Ó, arquivo intermediário. Facinho, hein? Viu ali? Sem mistério. Outra questão para a gente visualizar, professor. Guia, inventário e catálogo são instrumentos de quê? Sei lá o que eles são instrumentos, professor. Olha lá, instrumentos de pesquisa, disseminação e recuperação da informação pelos arquivos, para você achar os documentos. Temos exemplos de instrumentos de pesquisa: catálogos, guias, inventários, tabelas de equivalência, catálogos seletivos, também chamados de repertório, são exemplos de instrumentos de pesquisa. Que facinho, professor. Então, olha lá, qual é a resposta? Guia, inventário e catálogo são instrumentos de pesquisa. Lista sistemática. A lista sistemática pormenorizada dos elementos do conteúdo de um documento ou grupo de documentos disposto em determinada ordem para indicar sua localização no texto denomina-se, ó, lista sistemática do documento. Ó, eu quero achar num documento, um grupo de documentos, o que que tem nele, no texto. Quando você procura o texto, pega o livro, você consulta, vamos lembrar. Eu não sei o que eu consulto, professor. Sabe sim, um índice. Lista sistemática pormenorizada dos elementos de conteúdo de um documento ou grupo de documentos. Disposto em determinada ordem para indicar e facilitar a localização no texto. É o famoso índice. Que beleza! Olha lá, facinho, facinho. Então qual é a minha resposta, professor? Índice. Olha aí, ó. Entende-se por notação. Notação. O que seria notação, professor? Preciso notar o um negócio aí, ó. Preciso notar isso aí. Notação? Não sei o que seria notação, professor. Preciso conhecer esse termo. Olha lá. Notação. Identificação de unidade de arquivamento. Pode ser número, letra ou numeleta, ou seja, numérico, alfabético ou alfanumérico, que permite localização, achar um documento. Então, você é o número, por exemplo, te deram um número de protocolo, esse número é a notação. Entendi. Então, vamos lá. Qual seria a minha resposta, professor? Atribuição de código de localização aos documentos do arquivo. Isso é notação.
O instrumento de destinação que determina prazo em que os documentos devem ser mantidos nos arquivos correntes e ou intermediários, ou recolhidos aos arquivos permanentes, denomina-se, professor, eu não sei do que denomina-se. Não, então eu vou contar para você. Tabela de temporalidade, instrumento de destinação, determina prazos para manter os documentos nos arquivos correntes intermediários e depois a sua destinação final, eliminação ou microfilmagem ou recolhimento ao arquivo permanente, né? Então vai para o arquivo permanente ou critério para microfilmagem e eliminação. Se microfilma, elimina, pode eliminar o original ou não. E eliminar, elimina o documento e a informação nele contida. Gostou? Adorei essa questão. Facinho, né, professor? Muito bem. Olha lá. Então qual seria a minha resposta? Por favor, professor. Tabela de temporalidade para arrasar aí com você. Direto no assunto. 10 questões para você dos tribunais, não é? E questões que podem ser usadas também pelos tribunais. Vale a pena você observar. É assim que você estuda, é assim que você se prepara bem para passar no concurso. Obrigado a todos, bons estudos e até a próxima!